Estamos de volta com o programa da comunidade. Você que tem do outro lado já ligou, já tá mandando a mensagem pelo nosso WhatsApp, 991-537-959. Então manda logo, a gente tá aqui te esperando, Josemar tá ali recebendo todas as suas mensagens pelo nosso WhatsApp. Enquanto você manda sua mensagem, enquanto você liga pro programa, eu vou te dando um recado show de bola, que agora a gente vai falar do tempero que tá fazendo o maior sucesso. Claro que a gente tá falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. E é o custo-benefício. Olha, Carlinhos já deixou tudo preparadinho aqui, deixou Sazon, Sazon carne aqui pra gente. Olha aqui, ó, você que tá aí dando uma olhadinha aqui pra mim. Cada flop desse aqui tem 12 sachês e com cada sachê você prepara 4 porções. E olha aqui os sachês de massa. É, Carlinhos deixou tudo pronto aqui, olha só, com custo de apenas 25 centavos, é isso mesmo, olha, 25 centavos só cada um desses sachês aqui. E além de tudo, é muito prático. Você que é dona de casa, sabe que dá um trabalho danado fazer comida para todo mundo, né? Então não precisa mais ficar cortando tomate, cebola, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, tem problema não. Sabe por quê? Você pode usar Sazon com outros temperos, como um toque final. E neste mês de maio, Sazon vai premiar você com uma linda mesa de jantar com 4 cadeiras esmeralda. Basta você continuar enviando sua foto criativa para o WhatsApp que você está vendo aí na sua tela. E além de participar, claro, do sorteio de um kit Sazon toda semana. Esse que você está vendo aqui, vem até um azeite aqui extra virgem para você refogar. Show de bola! No fim do mês, você ainda pode ser o ganhador ou ganhadora de uma linda mesa de jantar. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. Walter, é contigo. Valeu, Márcia, é comigo. Valeu pela dica aí da Sazon para você de casa, dona de casa, preparar o seu almoço com todas as qualidades, né? Com esses produtos Sazon. Ó, e tem mais uma dica também, sabe por quê? Porque nesta quarta-feira foi realizada mais uma edição do encontro Food Bike. Durante o evento, a violência sexual contra crianças e adolescentes também foi um dos temas abordados. Vamos conferir na tela. O encontro beneficente em prol da causa foi realizado no Centro Histórico da capital e serviu para alertar a população contra a exploração sexual. É um trabalho que a gente executa na Prefeitura de Manaus todos os dias do ano, porque nós temos um trabalho intenso. Como parte da rede de proteção de crianças, né? Nessa busca da prevenção e na busca da divulgação dos canais de denúncia e nos nossos aparelhos no atendimento das vítimas. Doces e hot dogs foram vendidos nos food bikes e toda a renda deve ser doada à instituição Casa do Pai, que abriga crianças em situação de risco. Os empresários avaliaram como positivo o apoio à causa. A gente está unindo o útil ao agradável, a gente está apresentando o nosso produto, né, para as pessoas e está incentivando uma causa nobre como essa, que é o combate à exploração infantil. Então, ao mesmo tempo que a gente movimenta, né, a economia está precisando disso, né, de eventos, de novidade realmente. Ao mesmo tempo que a gente movimenta, a gente está ajudando, incentivando essa causa. No Brasil, Disque 100 é o telefone que você pode ligar para denunciar casos de abuso sexual. Olha aí, né, essa dica e essas delícias aí que a gente vê aí, o hot dog, né? Muito gostoso mesmo, legal. Vamos lá, hora certa em Manaus, são 12 horas e 21 minutos e a gente ainda no tema de comida. Só que agora é o seguinte, ó, aumenta o número de pessoas que vão almoçar no Prato Cidadão na capital. O principal motivo é o desemprego e a crise econômica. A gente vai conferir essa matéria agora, aqui na tela. Elton está desempregado há quase 2 anos. Ele vai almoçar de segunda a sexta com os 2 filhos no Prato Cidadão, perto da casa dele. Por semana, Elton gasta R$15, valor que ele pagaria por, no máximo, 2 refeições. Porque a crise feita nós todos aí, que está ruim de trabalho, estou desempregado 1 ano, 6 meses. Se não fosse esse Prato Cidadão aqui, nós não almoçava, né? O Amazonas é a 5ª capital com maior número de pessoas sem trabalho, registrando a pior taxa de desemprego nos últimos 4 anos. E é por esse motivo que a procura pelas unidades do Prato Cidadão aumentou em até 30%. A procura foi muito grande, né, nesses últimos tempos. Nós tivemos um aumento de 20% a 30% em todos os nossos pratos, né, e a gente
acredita que deve ser por conta da crise econômica, né, que está atingindo o nosso Brasil e teve aumento em todos os setores. Só na unidade do centro, mais de 43 mil pessoas estão cadastradas no projeto. Ao todo, 2.600 senhas são disponibilizadas nas 5 unidades do Prato Cidadão em Manaus. Cada refeição sai por R$1. Por isso, é preciso chegar cedo para garantir o almoço. Olha, qualquer cidadão pode chegar aqui, né, com a sua identidade, seu CPF, a gente faz o cadastro, né, e o prato é vendido a R$1 só. Então são 600 senhas diárias, né, aí nós temos a fila começa às 6h30 da manhã. 7 horas a gente começa o atendimento. As senhas vão de 7 até 8, no máximo 8h30, né. As pessoas compram e o horário de atendimento, que é servido o almoço, é de 10h30 até às 13 horas. O serviço tem ajudado muita gente desempregada, mas olha, até quem trabalha prefere comer aqui. Aqui eu tenho que comer todos os dias para economizar mais um pouco, entendeu? Porque nos outros restaurantes por aí é de 10 a 12 reais e aqui no Prato Cidadão tu vai comer... Tu economiza, né? Seu Adelino tem 82 anos e é aqui que ele faz a única refeição do dia. O que o senhor acha da comida? É boa. O senhor vem comer aqui todo dia, certo? Todo dia. E durante o dia, o que o senhor come além dessa comida? Às vezes eu como um sanduíche assim, mas qualquer coisa a gente passa. Além de ser mais barato, ainda dá para fazer novas amizades. É o caso desses idosos. Eles se conheceram há 3 anos na unidade do Alvorada e até hoje almoçam juntos. São pessoas boas, legalzinhas, conversam direito com a gente, sabe? É mais barato e eu gosto do povo daqui também, do meu chefe daí. Porque eu também fico sozinha, eu venho como aqui. O projeto funciona de segunda a sexta, das 10h30 a 1h da tarde. E aos sábados, a partir do meio-dia. Olha só que delícia. E a comida é boa no Prato Cidadão. A comida é boa. Seu Adelino aí, como a Priscila falou, que apenas faz uma refeição por dia. A gente pensa que não, né? Que não tem pessoas que ainda fazem uma refeição por dia. O básico aqui no nosso país, a gente deveria ter, no mínimo, fazer 3 refeições diárias, né? E o Prato Cidadão aí, além do prato delicioso, com um preço barato, né? Apenas R$1. E as pessoas enfrentando aí essa crise, né? Enfrentando a crise da maneira que pode. E tem aí no Prato Cidadão uma solução até para economizar. R$1 você come e come muito bem. É isso mesmo. 12 horas e 25 minutos, Márcia Lasmar. 12 horas e 25 minutos, isso mesmo, Walter. A gente traz aí essa matéria e traz também mais uma informação aí sobre políticas públicas de saúde. Amanhã é o último dia de vacinação aí do H1N1. A Sara Alencar vai trazer informações para a gente. Você que ainda não se vacinou, fique ligado, fique esperto, tem grupos para poder se vacinar, gestante, criança até 6 anos incompletos e ainda os idosos. Então fica atento aí, porque amanhã é o último dia. Ainda bem que Manaus parece que já até superou a meta preliminar e é o que a gente vai ver agora na tela. Sara. É isso mesmo, Márcia. A campanha de vacinação contra a gripe H1N1 encerra amanhã, dia 20 de maio, em todo o Brasil. E em Manaus, 345 mil pessoas já foram vacinadas, alcançando 86% do público-alvo. Mas olha só, dentro desse grupo prioritário, as crianças de 6 meses até 4 anos de idade e as grávidas ainda não alcançaram a meta de vacinação. Por isso, eu estou aqui num caique das zona leste da cidade, para falar dessa importância, né, dos pais que estão aí me assistindo, de levar os seus filhos para receber a vacina. As grávidas também é preciso vacinar. Lembrando a todos que em Manaus tem 176 postos de vacinação espalhados por toda a cidade, que funcionam de 7 da manhã até as 5 horas da tarde. A vacinação é importante para combater a gripe H1N1 e também outros tipos de gripe. A gente sabe que o Brasil tem enfrentado um surto dessa doença, por isso vale ressaltar a importância de receber essa vacinação até amanhã. Por enquanto o prazo não vai ser prorrogado, então fica a dica aí para os telespectadores, corre que ainda dá tempo de se prevenir.
Sara Alencar, para o programa Agora. Obrigada, Sara. Meu Deus, quando eu vejo aquela coxa gorda com aquela injeção, me dá uma dor. Mas é necessário, 12 horas e 28 minutos. Você que está aí acompanhando o programa da comunidade, está acompanhando mais uma vez, está vendo mais uma vez, né, Walter? Aí essa situação e toda essa questão aí da vacinação e principalmente as crianças. Eu falei até 6 anos, não é até 6 anos, é até 5 anos incompletos. Tem que ser 4 anos. 11 meses e 29 dias. Até lá é que vai receber essa vacinação, viu? E então é você que está aí do outro lado... E é importante. É importante. Bem, bem sério mesmo esse caso. As pessoas, as mães, os adultos, as pessoas de idade que tomaram aí essa vacina, né, contra H1N1, é muito sério mesmo. E as pessoas com direito, como a Márcia falou, né, encerra... Hoje ou amanhã? Encerra amanhã. Amanhã. Encerra amanhã, não atingiu ainda a meta, as crianças e as mulheres grávidas, então corram, porque a criança tem um sistema imunológico muito baixinho, já está se acostumando aqui no mundo, né? Então é importante que as mães levem as suas crianças, seus filhos, até 5 anos, até 5 anos incompletos, para poder fazer a vacinação. 12h29, eu quero mandar um beijo muito especial para o DJ Cleiton! Ó, aqui. Estava aqui no programa, né, na inauguração da nova fase do programa da comunidade. Olha aí, ó. Cleiton! Tava DJando aqui na estreia do programa. Já tá na hora de voltar, viu, caboclo? Não é não? É, tá na hora. Tá passando a hora, viu, Cleiton? Tá passando na hora já de voltar. DJ. Isso, ao vivo. 12 horas e 29 minutos, a gente vai pro rápido intervalo, mas a gente volta já. Tem fotos enviadas da internet. Olha aqui, ó. Do WhatsApp chegou pra gente. Aqui, ó.